Okay, guys, I'm fine. This is a good video, so great. Em Canadá, nós tivemos uma parada técnica de boa noite. Isso mesmo. Só seleção do Canadá. Tá bem, vai, vai, tá bem. Não vai, tá bem, anda agora. Oi, tá bem. Viva, vai, vai. Tá de boa, amiga. Deixa eu falar, tá bem. Boa noite, quarta-feira. Sim, sim. Comigo, como você vai receber?